Olá, bem-vindo ao Minuto AB. Hoje nós vamos fazer a análise do tipo penal do furto. A cada aula, a gente vai complementando as aulas e falando sobre cada aspecto de cada delito. Tá? A análise ela é sempre parcial, a gente não analisa em cada aula todas as características do tipo penal. Conforme for passando, a gente vai complementando essas aulas e falando mais sobre os tipos penais, tá? Então, nossa análise vai ser sempre parcial de alguns pontos, aí nós vamos migrar para outros tipos e depois a gente volta nesses tipos penais que a gente já citou, já fez aula para fazer a complementação, ok? Hoje nós vamos falar sobre o tipo penal do furto previsto no artigo 155 do Código Penal. Bom, o sujeito ativo, que é a pessoa que vai praticar esse delito, pode ser qualquer pessoa. Lembrando, assim como eu já citei na última aula, não exige uma pessoa específica para poder cometer esse crime. Por exemplo, crimes contra a administração pública, dependendo do crime, exige-se que o sujeito ativo seja um funcionário público. Então, o sujeito ativo é uma pessoa específica, não pode ser qualquer pessoa. Já no crime de furto, não. É um crime comum, então pode ser praticado por qualquer pessoa. O sujeito passivo, que é a vítima, também pode ser qualquer pessoa, não é um crime específico. Destaco para vocês alguns pontos importantes, né? Pode ser também quem alugou coisa móvel do proprietário, né? Por exemplo, você aluga uma bicicleta, está andando com ela, para comprar um café, quando você volta, levaram a bicicleta. Então, você também, em que pese você não é o proprietário, você tinha a posse daquela bicicleta ali e você foi a vítima de furto. Ok? Então pode ser também nesse sentido. Aquele que recebeu o bem incomodado, sabe aquela situação em que você recebe o serviço de TV a cabo? E aí eles te fornecem, né, incomodado, o aparelho, mas ao final do contrato você tem que devolver esse aparelho. Se alguém pular na sua casa e furtar, em que pese você não é o proprietário, você também pode ser a vítima do crime de furto, né? E aquela questão do ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão. Imagina a hipótese que um ladrão furta a bicicleta, nosso primeiro exemplo. Lá na frente ele também encosta a bicicleta para fazer alguma coisa e outra pessoa furta dele. Será que essa última pessoa ficaria impune? Não. Por quê? Não vamos considerar que ele furtou de um ladrão, de outro ladrão. Mas a vítima nesse sentido é a primeira que tinha a posse da bicicleta. E se ele vem a subtrair novamente, ele também vai responder pelo crime de furto, ok? Então essa história de ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão, na verdade não vai ficar impune, ok? O objeto jurídico, né? Qual que é o objeto jurídico que esse tipo penal visa proteger? Patrimônio do indivíduo, tá? Então esse tipo penal, tipo do furto, previsto no artigo 55 do Código Penal, visa proteger o patrimônio do indivíduo, tá? O objeto material é coisa sujeita à subtração. Então, o objeto material é a coisa que ela vai ser subtraída do indivíduo, da vítima. Destaco também para vocês aqui algumas considerações. Ó. Coisas abandonadas ou que não pertencem a ninguém não podem ser objeto do crime de furto, vez que não integram o patrimônio de ninguém. Ok? Então, se cair para você, de repente, na sua prova, ou numa questão no dia a dia, né, na prática, é um furto sobre uma coisa abandonada, é um crime impossível. Porque não pode ocorrer o crime de furto sobre coisa abandonada que não é de ninguém. Agora, e com relação a coisas perdidas, tá? Tem uma carteira perdida, a pessoa se apropria dela, né? Pratica o crime de furto? Não. Com relação a coisas perdidas, né? O delito é o delito de apropriação, tá? Não é o crime de furto. Quem subtrai coisa perdida, tem uma coisa perdida, ele vai lá se apropria, né? Como o próprio nome já fala, ele vai responder pelo crime de apropriação e não crime de furto, ok? Então a diferença aqui, ó, coisas abandonadas não podem ser objeto do crime de furto e coisas perdidas, existe um crime específico que é o crime de apropriação, tá? Elemento subjetivo do tipo. O tipo penal ele traz a seguinte redação. Quem pratica furto, né? O que é o delito de furto? Subtrair para si ou para outrem coisa alheia móvel. E aqui nós vamos dissecar esses elementos. O que seria aqui subtrair? Subtrair é tirar, fazer desaparecer ou retirar. Esse é o conceito de subtrair. Para si ou para outrem, para mim ou para outra pessoa, né? Para o agente que pratica esse delito ou para outra pessoa, coisa é tudo aquilo que existe. Podendo tratar-se
de objetos inanimados ou de semoventes. Tá? Essa é a classificação da coisa. É tudo aquilo que existe, podendo tratar-se de objetos inanimados ou de semoventes. Tá? Alheia é coisa que pertence a outra pessoa, né? Coisa que pertence a outra e seja posse ou propriedade. Lembra? No início da aula, a vítima do crime de furto não é só quem é o proprietário, pode ser a pessoa que tem a posse direta do bem e o bem é subtraído. E por último, não mais importante, esse bem tem que ser móvel. Não existe a prática do crime de furto sobre coisa alheia imóvel, tá? Só pode ser objeto de furto coisa móvel, certo? Coisa imóvel não pode ser objeto do crime de furto. O elemento subjetivo do crime é o dolo, tá? Aqui um ponto importante também. Lembrem, o crime de furto só na modalidade dolosa, não existe na modalidade culposa. E se de repente instaurar um processo contra o agente e constatou-se que ele não cometeu o delito com dolo, né? Ele não teve intenção, ele vai ser absolvido, porque esse delito não existe na previsão, na modalidade culposa, apenas na modalidade dolosa. E por último, a tentativa. A tentativa é admissível? Sim. Então, o delito de furto, ele admite a tentativa. Hoje nós fizemos, então, uma análise só daquele início do crime de furto. Nas outras aulas, a gente vai analisar outros tipos penais e, conforme for passando, a gente vai complementando essas aulas com as demais características de cada tipo penal. Espero ter gostado da aula de hoje e continue acompanhando.